Hoje estamos no desafio da aranha aqui no mundo do Roblox. Olha só, acabou de descer uma aranha do teto e ela vai ter que escolher uma pessoa entre mim, o McFly e o Pixel pra sai daqui, aranha. Mordendo. Sai de perto de mim, sai de perto de mim, aranha, tem medo de aranha. McFly. Isso! Foi no McFly, tô sem salvo. McFly, tá tudo bem aí? Seguinte, Pixel, a gente vai ter que sobreviver agora contra o McFly, que é uma aranha mutante e tá solta por essa casa. Nós temos que escapar dessa casa e eu tô nervoso, não sei você. Ah, eu também, cara. Nossa, o McFly virou uma aranha e, ó, eu já tenho um plano aqui pra gente conseguir fugir desse lugar. Você vasculha em cima e eu embaixo. Tá, fechou. Beleza? Vou subir pro andar de cima da casa e vamos dar uma olhada no que a gente encontra, porque é basicamente uma espécie de pig, porém com uma aranha mutante assunta, né? Aí, tá, apareceu aqui que a aranha foi solta, hein, JP? Eu encontrei uma chave. Encontrei uma chave de... essa chave aqui e também uma dourada. Ai, a aranha tá aqui! Cadê a aranha? Peraí, Pixel, calma, McFly, olha só o que tem aqui na minha mão, vem aqui. Isso, corre, Pixel. Nossa, olha só, vocês viram aquilo? Caramba, eu achei aqui uma chave vermelha, JP. Eu vou abrir essa porta. Tá, abre essa porta, eu dou cobertura. Ó, o McFly e a aranha não apareceu por aqui ainda, não. Tem uma chave azul aqui. Ah, eu tô com muita fome. Eu tô com essa chave. Eu não sei aonde eu uso essa... Achei uma escada. Essa ferramenta, cara. Eu não sei. Será que tem alguma coisa aqui? Não sei. Não sei o que é pra usar essa ferramenta ainda. A escada eu sei onde é, Pixel. Por aqui, ó. Me segue. Eu sei. Beleza. Tá, mas a escada... A escada tá aqui, ó. Pega aqui. Beleza, deixa eu ver. A gente tem que lembrar que essa ferramenta vai estar no lugar da escada, né? Que se for preciso usar. Calma. Vem aqui, aranha. Nossa, eu vou pegar. Corre, Pixel. Sobe aqui pro segundo andar, eu tô te esperando. Pera, sobe aqui. Eu vou despistar a aranha. Pronto, despistei. Ai, meu, eu não sei o que fazer. Calma, eu vou colocar a escada aqui. Top, beleza. Ah, a porta azul aqui. Eu tô com a chave azul. Cadê a porta azul? Tá aqui, tô com a chave azul. Vou abrir essa porta. Abri. Nossa, calma aí, deixa eu ver. Pronto. Ai, peraí, tô chegando. Ai, eu caí aqui numa armadilha. Quem caiu? Socorro, eu tô aqui numa armadilha. Cadê você? Eu não tô conseguindo te achar, tô com medo. Aqui. Nossa, meu, eu tô aqui. Eu também tô com medo, tô com muito medo, gente. Se abrir uma porta... Ai, McFly aranha aqui, socorro. Tá. Não. Que medo, gente. Tá, beleza. Porta azul. Pixel, foca aqui, na missão. Já abri aqui a porta azul. E, cara, tem uma mensagem aqui na parede. Tá escrito, isso é real. Eu acho que é a lenda da aranha, né? Deve ser, porque tem uma foto de um bicho que parece uma aranha toda preta. Olha isso. Uma TNT, uma dinamite, cara. Uma dinamite. Eu acabei de coletar essa dinamite. E a escada, eu já coloquei aqui, ó. Dá pra esse último andar da casa. Deixa eu ver o que tem aqui. E tem uma bateria. Coleta bateria? Essa bateria e a gente descobre... Onde é pra usar? Eu acho que essa bomba a gente vai ter que procurar onde. Ai, que susto, Pixel! Ai, socorro! Vem aqui, não! Corre. Eu desci aqui pra baixo. Eu tô bem, eu tô correndo, tô correndo o máximo que eu posso aqui pra fora. Caramba, eu tô com uma bomba, eu vou usar essa bomba no McFly se ele vir pra cá, hein? Se ele vir pra cá, eu vou usar essa bomba. Ai, eu descobri. Corre. Pixel, é aqui, ó. Coloquei a bomba. Tem alguma coisa aqui embaixo, olha só. O McFly tá aí. Ele viu a explosão. Tá, eu posso... Ah, ferramenta. A ferramenta vai ser útil agora. Ai, McFly, socorro. Não. Ai, beleza. JP, eu tô preso. Calma aí, aguenta firme, Pixel. Ô, McFly, eu tenho uma TNT aqui, cara. Eu tenho uma TNT aqui, McFly. Vem pegar. TNT? É isso mesmo, TNT. Você gosta de bomba, né? Eu adoro uma bomba. Beleza, ó, Pixel, eu peguei a ferramenta, o McFly tá atrás de mim, eu preciso que você destrai o McFly, Pixel. Tá bom. McFly, olha que eu tenho aqui, uma TNT. Gente, eu não sei se vai dar certo no meu plano. Ai, tá muito frenético isso daqui. Meu, não deu tempo nem de eu pedir o joinha, gente, ó. Espero que vocês já tenham clicado no gostei, se você não clicou, aproveita e clica agora, se inscreve no canal e ativa o sininho, porque tá frenético. Ó, a gente precisa de uma chave prateada. Ó, já ativei esse negócio aqui. É a ferramenta, né? Uma chave amarela. É amarela ou prata? Bateria. Eu não sei. Eu acho que é os dois. Tá, aqui não tem. Tá, vamos subir ali pra cima. Chave vermelha. Cara, eu acho. Aqui, chave verde. JP, eu preciso da chave verde aqui pra abrir aquela porta lá fora. Tá, você consegue pegar ela? Eu vou pegar a chave verde e a gente abre a porta lá fora, né? Você falou? Aqui, ó. Tem uma chave, porta verde aqui, ó.
tá desse lado, tô vendo. Vamos aproveitar que o McFly sumiu. Eu não sei o que ele tá fazendo, deve estar distraído com alguma coisa. Deve estar tecendo a teia dele. Tá tecendo a teia e aqui a gente precisa da bateria. A bateria, Pixel. A bateria. Aí, aqui. Boa, coloca ela aí. Agora ativa o McFly ali, tá aqui, fecha a porta, Eu peguei aqui esse negócio. Ai, corre. Ele tá subindo em cima do... Ó, o pé de cabra, dá pra gente quebrar isso e precisa da chave roxa agora. E a gente precisa ativar esse daqui. Tá, como que ativa esse shield aí? Eu não sei, é o botão de shield. Tô com fome. Calma, eu tô correndo, Pixel, vem pra cá. Ah, não, armadilha, calma. Cara, eu te defendo. Calma. Caramba, o McFly... Como é que sai? Ah! Muito assustador, gente. Olha só pra isso. Corre. Vou fechar a porta. Vou deixar ele pra trás. Beleza. Se eu não me engano, com esse negócio, eu posso quebrar essa parede. E aqui tem... Ah, a chave dourada. A chave de bronze. Chave de bronze, Pixel. Você tem ela? Eu posso pegar. Fica aí que eu vou lá pegar. Tá. Enquanto você pega a chave de bronze, aqui tá a chave dourada que abre o que tem lá no quintal. Eu tô indo pra lá agora pra ver o que vai desbloquear. Ah, não vou cair nessa armadilha de novo, não. JP, eu acho que eu achei aonde ativa o shield. Era só subir a alavanca aqui com a bateria que eu ativei. Beleza, o shield tá ativado. A gente precisa da chave roxa pra dar o fora e escapar. Chave laranja comigo. Aonde você achou a chave laranja? A porta essa, laranja. Essa daqui, ó, calma aí. Essa abre o cofre com a chave... Boa! Pixel, olha isso. É a chave roxa. Só que agora a gente tem que... Tem que escapar, né, do McFly. Calma aí. A gente tem que não... Ele nem sabe que a gente tá na saída. É, o McFly sabe que a gente tá na saída. Deixa eu ver se tá tudo certo. Ai, ah, armadilha! Tá, caramba! Aqui tá verde. Tá tudo certo. Ah, não! Caiu na armadilha também! Calma, Pixel! Tá tudo bem aí dentro! Tá. Consegui fugir. Ah! Pixel, volta aqui! Calma. Eu vou fechar a porta. Vou fechar a porta na cara do McFly. Vou fechar aqui do outro lado também. Se liga. Ai, ele escapou! Corre! Não, Pixel, distrai ele! Como é que vai vir aqui? Não, me pega! Calma, eu não sei o que fazer. Gente, eu tô nervoso. Tá, a gente abriu todas as chaves, né? É, eu acho que só falta aquela porta roxa. Mas o McFly tá lá na frente, e agora? Como que a gente vai abrir? Nossa, eu tô muito nervoso, o McFly tá vigiando a nossa saída, pessoal. Ó, aqui tem um cofre com uma chave dourada, com uma chave de bronze, e a gente não abriu essa chave de bronze. Será que precisa? Ah, cadê você? Eu não sei se precisa, não sei aqui, o que vai ter. Eu tô com a chave de bronze. Tá, vamos abrir só pra desencargo, pra ver o que tem aqui, né? Vamos ver. Onde que é? Aqui, ó, aqui em cima, cadê você? Aqui, tô aqui. Beleza, abre esse cofre, vamos ver o que tem dentro. É um spray anti-aranha. Boa, pega ele pra você usar. Não, pega você, porque eu tô com a chave. Na verdade, eu pego e você usa a chave, beleza? Pega a chave roxa Tô com fome. Aí, beleza. Agora, a gente consegue enfrentar o McFly. Como que passa por aqui? Eu não sei, eu acho que não tem como. É só a aranha que passa por aí, cuidado. Tá, vamos vir pra cá. Aí a gente usa o veneno na aranha e escapa, Pixel. Esse é o plano, beleza? Você usa primeiro e eu escapo e eu abro a porta depois, beleza. Tá, isso aqui é um veneno anti-aranha. Vamos procurar por... Ah, não! Por que eu esqueci? Caramba, solta ele! Ele tá embaixo da casa! Não! A aranha tá aqui! Calma! Pode vir, McFly! Vem aqui porque eu tenho veneno pra você! Olha só, a aranha não pega ninguém! Essa aranha não pega ninguém! Não consegui escapar! Você vai ficar... Volta aqui, Chico, peraí, JP! Eu voltei ao normal! Olha só, minha cabeçuda! JP! Eu voltei ao normal! Você não voltou ao normal nada, eu vou fugir! Eu vou fugir junto com o Pixel! Olha só, eu tô indo no barquinho! Conseguimos! Missão cumprida, pessoal! Escapamos aqui da aranha! Foi muito top essa aventura, hein? Fala aí, Pixel! Nossa, foi muito! Caraca, eu tomei um susto quando o McFly apareceu! Nossa! Meu, verdade, o McFly de aranha foi assustador, mas a gente conseguiu completar a missão, foi muito, muito legal, muito divertido, espero que vocês tenham gostado, deixa o joinha aí embaixo, se inscreve, ativa o sininho de notificações e passa no canal do Pixel, que tá aí embaixo também, porque ele vai gravar uma aventura nesse jogo chamado Spider aqui no Roblox, né, e aí quem será que vai ser a aranha dessa vez, né? Não sei, gente. Será que vai ser o McFly de novo? Será que vai ser eu? Será que vai ser o Pixel? Porque é um desafio mesmo aí da aranha. Passa lá e confere pra assistir, tá bom? Fiquem com Deus e tchau! Tchau! Falou, pessoal! Tchau.